empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. A vida só é dura para quem é mole. Tudo bem com vocês, pessoal? Eu tô bem, graças a Deus. Vivendo e achando bom a vida toda e mais 6 meses, viu? Ó, pessoal, eu falei, prometi para vocês aí que tudo que eu fosse fazer com o Vometão, eu ia compartilhar com vocês. Vou registrar tudo, para que possa ter conteúdo, né? Para o canal, né? Olha, agora a gente veio de lá do povoado, onde eu morava, 6 quilômetros mais ou menos daqui. A gente veio buscar um pouco de rolão, essa ração aqui. É uma ração daquela que vocês já viram aí nos vídeos anteriores. E já está aqui no saco. E tem muito para fazer, esperando o tempo estiar. Para a gente dar continuidade. A gente fazer os rolão aí. Tá o Vometão aí à disposição. Filma aí, Leleu. O Vometão aí, filho. Pega ele lá todinho, vá.
cliente, a gente fez o rolão e um amigo ligou pra gente dizendo que queria 50 sacos. Aí agora a gente veio pegar, carregar ali o carroção e levar para o camarada lá, beleza? A gente vai, daqui a pouco a gente vai carregar e quando chegar lá no final a gente, no destino onde a gente vai entregar, a gente filma para registrar para vocês de novo, beleza? Grande abraço, pessoal. Que Deus abençoe. Se inscreva no canal, dê um like, compartilhe, beleza? Adiciona aí o chucainho para quando eu fizer os vídeos, você receber, beleza? Valeu, meu irmão. Grande abraço para vocês, viu? Town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. Clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Step by step.
is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.